E é isso aí, galera. Hoje eu vou mostrar um novo modelo de máquina para vocês. Uma máquina da Chun-Li do Street Fighter. Uma máquina personalizada. Que logo vai ter a opção dela na loja virtual para quem quiser comprar ela diretamente. Certinho? Então, confere aí. Nova máquina do Street Fighter. Primeiro, galera, eu quero fazer duas recomendações para vocês. A primeira seria do Rodrigo, do Fliperama 90, lá, parceiro nosso do canal aí, no qual nós já fizemos até vídeo lá na loja de fliperama dele, certo? Ele tá vendendo uns posters muito maneiro de arcade, né? De vários jogos de arcade, Metal Slug, Capitão Comando, Street Fighter, The King of Fighters. Eu vou mostrar umas fotos aqui para vocês desses posters dele. E logo vou fazer um vídeo aqui bacana que eu mandei fazer umas molduras. Estou providenciando ainda umas molduras aqui para colocar esses posters aqui no cenário. Que ficou tão maneiro que já vai para o meu cenário aqui. Então quem tiver interesse nesses posters aí, ó, Street Fighter, The King of Fighters, Capitão Comando, Metal Slug, Pac-Man, Cadillac e Dinossauros e vários outros posters que ele tem lá. Então, não deixe de passar lá no site do Rodrigo, Fliperama 90 lá, o link tá aqui, ó, no vídeo, tá aqui vai estar na descrição do vídeo aqui também e tá aqui na sua tela. Não deixe de passar no site do Rodrigo e dar uma conferida lá nesses posters, beleza? A segunda recomendação é de um amigo meu, o Felipe. Ele mexe com vários hacks de jogos de luta, trabalha com Mugen, né, ou Mugen, que é o, não sei como é que se pronuncia corretamente em japonês, mas significa ilusão. Então ele trabalha com Mugen, vou falar Mugen mesmo, mesmo que não seja certo, não sei. E ele tem vários jogos bacanas de Mugen, com vários personagens bem irados assim, bem turbinados, bem... Já entendeu, né? Bate pra caramba. E ele vende alguns desses jogos, certo? Então eu vou deixar o link pro canal dele aqui e lá vai ter informações de como entrar em contato com ele pra estar adquirindo esses jogos com ele, beleza? Alguns jogos hacks, das ROMs originais de Mami e os Mugen. Então, vou deixar o link dele aqui e qualquer coisa vocês podem ir lá. Qualquer hora eu vou fazer um vídeo aqui mais elaborado mostrando vários hacks dele aí. Talvez na semana que vem eu traga esse vídeo mostrando pra vocês aí, certinho? E vamos lá, pessoal. Há um tempo atrás o cliente me ligou querendo uma máquina de fliperama normal, da grande, né? Na cor preta e alguns detalhes muito interessantes personalizados, principalmente pela arte da Chun-Li, arte do Street Fighter, né? Aí depois de fazer o projeto dele, chegamos numa conclusão da máquina. A máquina ficou pronta, ficou muito bonita. E essa máquina eu quero mostrar pra vocês hoje, certo? É isso aí, galera. Olha aí a máquina da Street. Toda estilosa aí. No preto e vermelho. Com Ryu e o Ken ali embaixo. Chun-Li nas laterais. Essa é a máquina pedido especial de um cliente. Mas que tá aí. Show de bola agora. Só diversão. Gostei tanto desse modelo aí que já vai... Vou colocar ele como opcional lá na loja também, pra galera que quiser comprar dele já nessa arte, né, nessas condições aí. Já tem tudo completo lá. Olha aí, detalhe da arte do Chun-Li. O controle aqui todo preto, sem adesivo, sem acrílico, bem básico, classicão mesmo. Eu até pensei em conseguir para colocar aqui a alavanca vermelha, mas o cliente pediu a alavanca da Matic. A Matic é só preta, né? Se fosse a Ergir, no caso, dava vermelho, mas a Matic ela tem, é mais durinha, mais firme. É questão de preferência mesmo. Mas daria para colocar vermelha da Ergir, né? Mas aí ficou muito bonita a máquina. Já tá aqui funcionando com o Street rodando aqui. Vamos pôr as fichas aqui. Cadê o som? E aí? É só jogar. Aí não vou conseguir jogar com a mão, né, mas... O dia que eu conseguir fazer um Horyuk com a mão vai ser... Ó, oh, Hadouken sai. Ó, oh,
Primeiro Hollywood com a mão. Segundo, tá bom. Mas é isso aí. Ficou muito bacana a máquina. Ó, Hollywood com a mão com quem também. Do outro lado. E é isso aí, ó. Aqui do... acho do logo do Street, né? Na frente. Street embaixo. Ryu e Ken aqui. Bacana. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado aí desse modelo aí de máquina. E é claro que não podia faltar a famosa sessão de teste, né? Que faz tempo que a gente não fazia a sessão de teste e eu filmava aqui mostrando pra vocês. E dessa vez eu fiz a sessão de teste com os mesmos caras que todo mundo fala, né? No caso, meus dois irmãos que jogam bastante aqui e um amigo nosso. Então, confere a sessão de teste dessa máquina da Street, né? Porque tinha que ter. Aí, Glauco, vem pra você ver. Vamos ver esses caras que jogam mesmo. Olha lá. Ó. Olha, perfeito. Aqui, ó, perfeito. Filma perfeito. Calma aí, calma. Não acabou ainda não. Que história que é essa, só? Que história que é essa, só? Joga nada, só. Joga nada. Joga nada! Joga nada! Olha aqui, não tem lógica, não. Só invertido, final. Toma lá, filma aí com isso. Calma, calma, calma! Ó. Ué, já defendi. Eu tô segurando pra baixo e pra trás. Mas aqui, se você não defender, não apertar o botão, entra. Ele tá balão. Não. Tá vendo? Entra. Tá balão no final. Você tem que apertar o botão, Thiago. Senão ele te dá o balão, entendeu? Não, mas tô dando balão, não. Tá apertando, ó. Você viu? Vai vir de novo. Agora foi. Esse aqui tu tira, esse aqui tira essa. Eu tô ferrado. Não. Eu tô destrenado. Que isso, não, eu tô destrenado. Vendo esses caras. Vai no YouTube aí. Que isso, aí? Ah, mas esses Street Fighter aqui não gosta de ver, não, seu irmão. Não é que ele é cheio de magia, né, não? Não, aqui é outro famoso. Ah, esse aqui não tem dinheiro de eu pegar o seu, não. Tá entendendo aí, Leandro? Agora por que que é? Uhum. Joguei demais aquele outro conselho e acostumei com o outro. Ah, Gnaldo, ó. Acabou. Acabou, Gnaldo. Só na última sequência. Ah, não, hein, não. Ah! Só mais um, só. Primeiro tem que analisar o jogador primeiro. Aí depois você analisa o jogador, você joga. Ah, não, já tá bom. Nossa, velho, falou feioso. Oh, que isso, velho? Agora ele fala. Ele cagou no mochiloso, esse balão. Ele é cagão. Ele cagou no mochiloso. Esse cara, esse que tira eu, esse aqui vai. Isso, agora. Acaba. Espero que vocês tenham gostado aí dessa nova máquina da Street. O modelo dela vai estar disponível em breve lá na loja. Para quem quiser comprar um igual, já vai poder comprar direto por lá sem precisar de mais detalhes de personalização. Quem quiser modificar também, quiser fazer, trocar uma imagem, fazer alguma coisa relacionada a cores, pode me falar que a gente tenta providenciar. E é isso aí. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou do vídeo, não deixe de dar o like aí, sabe que isso ajuda pra caramba aí no ranking do YouTube. Se inscreva aí no canal, marque as notificações pra você receber lá a notificação sempre que eu enviar um vídeo. Sempre que o canal Gigante Guerreiro enviar um vídeo ali, você vai receber a notificação no seu celular ou no seu e-mail, né, normal.
E é isso aí, galera. Não vou me estender demais. Então, até a próxima. Falou!